Olá, meus amigos, bom dia! Voltamos aqui de Boa Esperança do Sul. Jogos Regionais 2022, Secretaria de Esporte e Lazer da Juventude. Na arbitragem, árbitros da Federação Paulista de Bocha e Bolão. No momento vai ocorrer a segunda partida entre Jaboticabal e Araraquara. Jaboticabal precisa vencer para ter a terceira partida. Na cancha 2, jogando o time da casa, Boa Esperança do Sul e Monte Alto. Monte Alto precisa vencer para ir para a terceira partida. Aqui nós vamos acompanhando os dois lados do jogo. Assim vocês também já vão saber o que está ocorrendo. A equipe de Monte Alto vai vindo no ponto. A equipe de Monte Alto é sua última bola também. Vai tentar encostar a bola próxima da bolinha ou da bola vermelha. Ela volta agora. Tá voltando. Feito o ponto. Sai na frente. 2-0 para a equipe de Monte Alto. Vamos aqui do outro lado agora. Na arbitragem aqui, a Laura José Cavalari. Ratinho é um ótimo rapador, hein? Correu, rapou! Meia bola! Aqui os atletas é um bom nível, eles rafam para fazer bastante pão e rafa para perder pouco. Correu, rafou, pode aplaudir, pegou bonito. Não, pegou meia bola. Ratinho na rafada. Dino correu, rafou. Meia bola de novo. E agora o ponto ficou de quem? Chamiti! No meu olhar clínico aqui é cinza. É, tem medida. Vamos para a conferência da medida. Já deram ponto, né? Pelo ângulo do bolinho, então o ponto aqui é da vermelha. Vixe, onde vai isso? É estratégia. Estratégia, fazer ponto bom. Claro, você pega a bola mal para entra aqui, depois ele joga ali uma trivela, faz 6. Nossa, as mosquinhas aqui é demais, hein? No rosto da gente. Se ele errar ali, ele pega a branca, fica 4 brancos. Como chama ele? Como que ele chama? Miguel. Miguel na rafada. Correu, rapou, pegou bonito. Que pode aplaudir, hein? Nota 10 nessa rafada, hein? Que jogada linda.
Pegou redonda. Nossa, quanta mosca, hein? Olha, tudo do seu lado. Não, não morre pra mim, não. Aqui é a terra das moscas de manhã, hein? Agora já Jabuticabal na rapada. Correu, rapaz. Uma bola de Jabuticabal. Aqui a Araraquara sai na frente, 2-0. Vamos ver onde ele vai jogar o bolinho. Aí eu fico do lado oposto pra filmar melhor. Ah, essa é a técnica nova minha agora, hein? Eu espero o jogador jogar o bolinho. Aí vai jogar o bolinho pro lado de cá e eu vou pro lado de lá. E vamos para o passeio. Peguei. Deu pra ele? Pra quem? Pra quem? Comisário. Acho que eu dei, não lembro. Eu vou ver, eu vou ver. Agora não. Mas então você tem que pegar pra ele. Pega no meu bolso aqui o celular. Bora, pega. Pera, pega o celular aqui da mão. Filma aqui que eu pego lá pra mim. Cadê? Eu vou tirar aqui. Ó. Tá aqui, tá? Tudo em letra minúscula, tá? Tá vendo? Deixa aqui, tá? Tá. Ó. Não, no bolso. Obrigado. Ó, ó, chegando o sorvete. É sorvete? Vamos aqui, vamos fazer propaganda do sorvete. Seu nome? Gabriela. Ô, Gabriela, você é o caixa ou é o dono do que tá vendendo aí? Ah, eu tô vendendo, ela que é o caixa. É o trufa? Ah, tá organizado aqui. E você? Ela é Gabriela Cravo e Canela. Olha aqui, menina, compra sorvete. Quer sim? Você está no YouTube, menina. Olha, não quer ir pro YouTube. Ela tá fugindo do namorado. Tá fugindo do namorado. Vamos pro jogo, vamos jogar de brincadeira, vamos trabalhar. Vamos trabalhar. Vamos trabalhar aqui na filmagem. Tá ganhando bem? No comando da equipe de Araraquara, nosso amigo Flaviano, japonês. Já jogou, ganhou a primeira com seu parceiro. Flaviano, com seu vídeo no YouTube, mais de 3.200 visualizações. É a última. É a última bola? Não, é terceiro, mais duas bolas ainda na mão. Atenção, atleta de. Acho que a bola na rapada correu, Rafa. Ah, pegou o bolinho! O ponto continua de Araraquara. Na arbitragem aqui, seu Alaor. Atenção, vai tentar jogar uma bola no meio, entre bolim e bola amarela. Passou longe. Agora ligaram os ventiladores aqui para tocar as músicas. Chegando o ponto, acho que é curta, curta. Dois pontos, uma bola. A Araraquara acho que vai a quatro. Norinho na área, beleza, Norinho? Olha, ele vai curto,
rápido pra jogar. Se inscrevam no meu canal no YouTube, Joel Atibaia, galera. Ajuda o nosso canal a chegar a 1000. Estamos com 650. Falta pouco. Com a ajuda de vocês, nós vamos conseguir divulgar melhor a nossa bocha Rafa Paulista. O atleta de Jabuticabal não foi bem no seu lançamento de bolim. Jogou um bolim curto. Uma linda camisa de Jabuticabal aqui. E a linda camisa também de araras. Os uniformes das equipes são muito bem feitos. Eu vou lá no lance da jogada. Olha lá, olha. Eu vou filmar a calça dela. O cachorro pegou ela e mordeu a calça dela. Estamos ao vivo para todo o Brasil, América do Sul, em peso na bocha Rafa. Ô Miguel, vai com calma. Você passa reto? Não, passa nada. Ei, bate no Jabuticabal não quis ir pro jogo, quis jogar ponto, aí não foi bem, agora tá, fica apertadíssima, agora ele vai ter que rafar o bolinho, ou vai rafar a bola? Não sei se é nada, ficar com medo, fica dando segundo passeio. Ó, tirou um, entendeu? Aqui tá isso. Esse cara daqui do ligamento vai ficar. É. Se o cara vai pôr no chalé, você fica no meio do outro lado. Você fica aqui no fundo. A segunda era a última jogada das boas, tá tudo aqui no fundo. Eu tô no fundo também. É branco, né? Não, é vermelho. Branco? Ah, tá. Você vai jogar. Vai ficar com vantagem de bola? É, agora ele tá. Colocaria um ponto aqui mais no meio, ó. Aí ele vai fazer o que eu falei. Se o cara bater, pode tirar a bola dele na rapada, né? E não fazer ponto bom. Ponto bom. Acho que ele não queria colocar ponto bom, acabou saindo. Esse campo ele pegou o meio ali, ele. É, não, vai pra lá, vai pra lá. Daqui pra lá ele viu o tempo pro outro lado, né? Sim. Ele pegar o meio dele. Pra esquerda, tudo queima pra esquerda, né? De lá pra cá é pra esquerda, daqui pra lá também é pra esquerda. Será que ele vai no bolinho ou vai na bola? Vamos ver. Tem uma bola pra trás de cada um, né? Agora se ele errar fica só aquela. É, tem uma bola pra cada um pra trás. Vai na bola. Vai na bola. Se ele conseguir rafar bem, segurar no ponto, ele fica. Aí errou. Foi muito pouco, o cara devia ter ponto. Não conseguiu, né, colocar um ponto bom. Porque fosse mais longe.
equipe de Jaboticabal marca 2 pontos. Vai a 4. 4 a 4 o jogo? Não. 4 a 2, 4 a 2. 2 a 4. 4 a 2 para Araraquara. Mesmo com o ventilador ligado, as moscas não vão embora, hein, cara? Vamos dar uma. Vamos seguir aqui o grande passeio. Grande passeio da bocha aqui, ó. Pegou bem agora. Estamos ao vivo aqui no canal do Paviano. Aqui no placar 6x4 para quem está molhado. É para a equipe de Monte Alto. Está ganhando. Muito bem, nossa atleta aqui, deficiente, com deficiência. Estão aí, estão empatados. Cara, é muito bom. Certo. Do ratinho, hein? O Bolinho não foi muito bem jogado. O Bolinho ficou numa posição curta. Eles vão jogar lá, acho que vai rafar o Bolinho. Ou vai rafar a bola? Vai rafar a bola. A vantagem de bola é de Araraquara. Quem está segurando o celular na mão treme um pouco e também dói o braço da gente. É porque eu acompanho o celular na filmagem bem próximo da jogada. Bola aparentemente é boa ou não? Vamos ver. É ótima. É ótima a bola. Ficou no corredor. Ficou no corredor, não é uma boa. Ratinho na jogada. Rafou e... olha a bola. Atenção, vindo na ponta, equipe de Jaboticabal. Aparentemente o ponto irá fazer, mas a equipe de Araraquara poderá, rapaz, fazer 2 pontos ou mais. A bola ficou mal colocada de Jaboticabal, ficou na canaleta. A bola aparentemente fácil de tirar. Atenção, preparou, correu, rapou. 2 bolas. Araraquara vai a 8. Vamos fazer o passeio. Vamos na ponta do outro lado. Só toma 6, não 2. Oh, vi essa coxinha, me deu vontade também de comer coxinha, hein? Olha só, você voltou? Gostou da bocha? Aí, ó.
O garotinho aproveitando para mostrar a sua arte. Como você chama? Léo. É isso aí, meu garoto. Olha o vô aqui, olha o vô aqui. Oi, tudo bem? Olha o vô aqui, não perde um joguinho, né, vô? É, isso aí. Não perde um joguinho. Claro. Vamos aqui para o lance. A equipe de Jaboticabal começou aqui muito dificultando a partida. E vai jogar ponto. Não é, na minha opinião, não é uma estratégia boa não, hein? Aqui no fundo é muito difícil pontear. Mas vamos lá ver o que vai acontecer. Araraquara vibrando muito aqui. Tá muito barulho. O pessoal é muito barulhento, hein? Aqui já a reclamação que tá tendo muito barulho aqui. A equipe de Boa Esperança não gosta das provocações de Araraquara e pede silêncio, mas respeito. Olha, torcida e atletas vibrando muito. Sensacional, sensacional. Raulzinho, é de Araraquara, nosso coordenador da delegacia de esporte. É isso aí. Raulzinho aqui também torcendo por Araraquara. Vai vir a ponto de novo? Será que faz, Flaviano? Eu acho que fez. Essa? Não vai subir e descer não, Flaviano? Não, não é curta não? Se não for curta, dá. Se não for curta, dá? Acho que é curta. Olha, tá chegando, Flaviano. Tá chegando. Acho que tá, acho ele fez. Tá chegando, tá chegando. Não, não deu. Deu não. Calife. O Calife tá inconformado de a jogada não sair conforme eles planejaram. Jogaram três bolas numa bola aparentemente fácil. Devia ter saído arriscando, rafando, não é, meu amigo? É, tentaram colocar a ponta, não conseguiram. E o pior, eles estão em desvantagem no placar. Tá 8 para Araraquara e 2. Agora ele conseguiu. Mas agora o Ratinho, um ótimo rafador, tem tudo para estragar a jogada aí. Só que aquele lugar, o outro rapaz, tira melhor que o Ratinho. É, mas tem que dar valor no Ratinho. Valor Ratinho, não, jogador muito experiente. Você vai sair com o outro, então o time vai... Mais seco. Sequinho, vai com o seco. Menos força e mais jeito. É, mais jeito. Eu acho que o Bolinho aqui é uma boa jogada no fundo, hein? Vamos tentar, Ratinho na rapada, correu, bateu! Olha lá, o ponto vai ficar de quem? Olha. É nosso. Cinza. É cinza. É cinza? Acho que ele vai dar uma piombada agora ali, parece. Olha pra mim se a cinza tá colada na prancha. Com dois dedos, dois dedos. Ó, tem dois jogos, alça lá ou passar na grama. Vem lá, Sérgio. Se fizer quatro, dá uma alçadinha, é isso? Vai alçar a bola aqui no fundo para tentar fazer duas bolas. Conforme vir alçar e levar o bolinho mais para lá. Fazer três bolas. Fazer duas bolas aí tá bom, né, Joel? É, adianta bem, né? Adianta bem. Vamos lá. Jogou forte no fundo, alto, correu, bateu. Não deu, hein? Tem que gastar mais aqui, não vai na frente. Olha, acho que ele vai rolar o bolinho agora, devagar. Ô Ratinho, pode jogar devagarzinho. Pode jogar devagar. Bolão. Ô, bolão, o bolinho pra fora. Vai jogar, vai jogar. Ainda tem jogada pra seis.
Ratinho vai rolar a bola no fundo. Será que ele virou a mão ou é boa? Virou? Fez uma bola. Uma vermelha, hein? A Araquara vai a 10. Vence a segunda partida. Manda menino, manda menino. Uma jogada controversa aqui. Num grande passeio, o bolinho tá lá do outro lado. Chegou de amarelo, jogaram mal pra caralho. Olha o neném, olha que coisa linda. Da equipe de Jabuticabal. Vou sentar um pouquinho aqui. Um placar 10 para Arara, 2 Araraquara, 2 para a equipe de Jabuticabal. Ratinho na rapada. Preparou, correu, bateu, passou na canaleta. Aparentemente não é ruim não. Se ela vai voltar, ponto, dá-se um toquinho na vermelha, o bolinho ia pra bola dele, não ia no ponto? É, pra lá. Né? Se bater, acho que o bolinho vai lá pra bola, né? Vamos ver o que vai acontecer, vamos ver. Olha lá, ele vai tentar empurrar o bolinho pra bola dele. Passa pra mim, pro Flaviano. É, vem Osmair para o tiro. Vamos ver o que vai acontecer aqui. Opa, e uma ali foi. Duas malas de Araraquara.
nas bolas de Araraquara aqui no fundo. Olha só o que aconteceu lá. Balinha engolou nas bolas de Araraquara. Vamos, Araraquara! Temos chance de 4 ou 6 aqui. E a torcida de Araraquara tudo vibrando. Torcida tudo vibrando. Os atletas de Araraquara aqui tudo vibrando. E vem os Osmair de novo. Vamos ver o que vai acontecer. Fez o ponto. Devagar, viu, Ratinho? Devagar, viu? Trivelinha, você acabou? Não, ela pula pra trás, joga a tabelinha pra cair lá. Pra cair lá. Ó, Roberto, ó, Maír, calma que vocês vão fazer 2 aqui, vamos pro jogo. Ó, calma. Nós estamos indo pra 10-4, calma. Vocês dois agora. É vocês dois, não é ficar escutando ninguém aqui fora mais não. Não escuta mais ninguém aqui fora não. Vamos ver o que vai acontecer aqui, já vi que o cavalo tem 2 no chão. Nós temos uma bola. Araraquara, uma bola. E vem o Ratinho. O Ratinho para jogar. O Ratinho vem para jogar. O Ratinho deu uma trivelada. Desde Jabutiã. Entendeu? Vamos lá, vai. Desse outro lado aqui, o Joel agora vai dar um tempo que ele. Ele vai fazer a nega aqui entre a equipe Monte da Alto. Casa Monte Alto e Boa Esperança. Né, Joel? Pegou lá, quase sai. Pelo menos vou deixar 2. Ele pegou bem. Não vai empurrando não, já. O Maíra pegou bem lá. Não vai empurrando não. Tinha 4 nossos na prancha. A prancha ali é complicada. Pegou bem. Jabuticabal pôs um ponto bom. Agora o nosso atleta de Araraquara, o Ratinho, vem pra batida. O Ratinho preparou, socorro, pegou bem. Vamos ver o que aconteceu aqui. Tô doido de Jabuticabal, mas abriu o jogo. Agora o Miguel, nosso atleta, tá vindo para pontear. O Miguel tá perfeito. O primeiro jogo regionais dele jogando por Araraquara. Eu convoquei ele a primeira vez e ele tá o fino da bola jogando ponto. Já vem ele pro ponto. Vamos ver o que vai acontecer. Olha, a bola é boa. A bola é boa. Ali ela vai descambando, pessoal. E chega perto do balim. Bola muito boa. O Miguel tá perfeito no ponto e no tiro também. O atleta de Jabuticabal vai pra batida. Placar 10-4, Araraquara. Araraquara fez a primeira. E essa é boa para Araraquara. O Osmair preparou. Bateu. Dois Jabuticabal aqui no fundo. O Miguel vai preparar de novo para colocar outro ponto. De novo, a bola do Miguel parece que é perfeita. Acho que ela deve passar um pouquinho. Mas é boa que assim eles não batem. O ponto aí é bom. O ponto é bom. É complicado fazer um ponto desse. Mas Jabuticabal vai pro ponto. O atleta Calife está se preparando para jogar em boa. Aquela live tem que rolar um pouquinho mais forte. É, mas ele não acertou o corredor. Acertou, jogou por isso. O Calife preparou para. Colocou o ponto, mas a bola dele parece que não vai cair lá não. Ela vai puxar mais pro meio a bola dele. Não sei se vai cair lá não. Vai lá. Aí, Roberto, isso aí, ó. Deixa ele bater agora. Deixa ele bater.
Atleta de Araraquara se preparando, acho que ele não vai atirar, não vai abrir jogo, ele vai pontear aí para fechar. O Ratinho, ele é ponteiro e batedor, ele faz os dois. Levem ele no ponto, tentar fechar o jogo aí. Ah, Ratinho. O Ratinho jogou uma bola curta. Zabuticabal pode fazer duas bolas agora. Você tem que ficar filmando só pra me acompanhar. Vai filmando que eu vou acompanhar. Aí se você quer conversar, falar alguma coisa, sai. Falar pra cá. O Joel foi arbitrado e não passou aí. Agora o Maurício jogou a ponte, já botou cavalo. A bola dele tá forte. A bola dele tá dois, forte. Pega a lado é dois. Sobe de uma vez, não volta mais. Uma bola só, já botou cavalo. Na cara agora, 10, a outra cara, 6, já botou cavalo. Vai sair um ponto. Boa bola do Jabuticabal. Ratinho vai no tiro. Ratinho pegou, mal ponto, ficou de Jabuticabal. Balinho desceu pro fundo. Foi lá na cabeceira, lá pra filmar pra vocês. E agora ficou longe. Você tem canal do YouTube também, cara? É o Flaviano. Olha o pessoal. E agora jogou, fez um pito no campo. Agora já vou de cabal. Vou ficar filmando a jogada aqui, ó. Roberto Califa vai no...
vai jogar a bola e tentar cortar o ponto. Muito cavalo. Deixa eu filmar a jogada aqui, porque eu tô aqui no meio do campo. Mas isso é dois, vamos acabar sem dois. Deixa eu ir na outra cabeceira lá. Agora fica bom pra filmar. Porque essa cabeceira aqui não tem. Quem não conhece Boa Esperança? O campo só tem uma cabeceira, a outra parte é encostada na parede. Roberto saiu com a galinha, partida 10-8 para a América. Roberto jogou a ponta. Vai no tiro. Aí só rabiscou a bola, mas abriu o ponto. Excelente ponto também. Maurício de Jabuticabal vai no time. Tapa no balinho, o balinho ficou vermelho. Foi para Araraquara. Vermelho, aposenta fora. 100 contra 10. 100 contra 10. Vai. É, ele tá marcando, tá medindo pra 4. É, marcando, tá medindo pra 4. Ou mais. Roberto vai no ponto. Ó, pessoal, como é que tá aqui as bolas? Duas brancas, duas vermelhas. Dois pontos vermelhos. Dois pontos Araraquara. Roberto jogou a ponta. Ela é boa. Ela tá boa. Ratinho vai no tiro. Vou filmar só a jogada aqui, porque não vai dar pra filmar. Ratinho pegou bem a bola, ficou com o ponto. Ah, isso vai jogar pronto. Se não fizer esse ponto, tem que cortar o braço fora. Mas jogou a ponta. Boa, parece boa bola. É boa?
Para, para aí, para aí. Ficou o quarto aqui, ó. Outro jogo de cabal, o Miguel vai para a última bola no tiro. Quando errar e virar é o filho desse aí. Pessoal, como é, mostrar como é que tá aqui embaixo, ó. Uma vermelha, uma branca, outra branca ali e outra branca aqui. É um tiro. Vai sair, vai dar balinha, aí, velho! Miguel pegou o balinho, balinho ficou. Boa! Bem, dois já 10 a 10, vamos lá! 10 a 10! A partida foi 10 a 10. Vai jogar a ponta. Deixa eu ver se eu consigo filmar aqui mesmo. Ela na cabeceira. Opa, errei aqui. O narrador quis aparecer no. Miguel vai no tiro agora. Volta, Fia, volta. Miguel atirou. Pegou a bola, pode ficar vermelho. Por quê? Deixa ele afirmar na cabeceira lá. Tenta aí que eu vou só dar a volta. Daqui fica longe, afirmar. Roberto jogou a ponta. Catinho vai no tiro. Catinho parou a bola e saiu com o balinho de novo. O ponto ficou do Ratinho. Você jogar aqui, ela não abre. O balinho ficou no meio do campo aqui. Ninguém jogou a ponta no meio do campo, ainda não sabe por onde jogar. Como é que estão as bolas? O Bando Cabal tem duas bolas na mão. Araraquara, mais uma. Segunda bola e fim. Miguel vai pro tiro. Vou mostrar pra vocês como é que tá jogado. Duas bolas aqui, mais quatro ali e uma na quadra. Miguel vai pra última bola. Dois pontos e já vou te acabar no chão. Aí, pegou o guri.
pela Paranaquara 14 a 10 agora. O Miguel vai jogar a ponta. O pessoal aqui está jogando Jaboticabal. Alto e Boa Esperança. Boa Esperança está ganhando de 8 a 0. O Miguel jogou a bola curta agora. Bastante curto. Balinha foi bom, a bola ficou curta. Você jogou ela pingada. Acabou de acabar, vai no ponto. Roberto jogou e pulou a bola. Jogar de novo a ponta o Jaboticabal. Roberto Califa. Jogou em cima da dele. Tomou e fez uma bola. Uma bola no jogo. Martinho vai no tiro. Vou ficar filmando a jogada aqui, ó. O campo é meio ruim para filmar das cabeceiras. Dois pontos, Araraquara no chão. Marilson vai jogar a ponta agora. A bola vem chegando. Conseguiu colocar duas bolas no jogo. Foi duas bolas no jogo. O Fabiano, manda ele jogar pro lado de baixo, porque ela sobe lá. Acho que ele já viu. Miguel vai jogar a ponta. Miguel jogou curta de novo. Curta! Aê! Jaboticabal no chão, Ratinho vai pro ponto, a última bola. Jaboticabal ainda tem uma bola na mão. Ratinho jogou a bola curta também. Ô Miguel, você joga a bola pro meio aqui, ela vem no balinho. Se cruzar lá e jogar reto no balinho, ela vem no balinho. Não podia jogar lá por cima. Se trombou no carro. Roberto jogou a ponta. Maurício jogou a ponta. Vou fazer. Foi seis. Partida 16. 14 para Jaboticabal. Jaboticabal passou na frente.
Agora a partida chegou no, num ponto que não pode errar mais. Quem errar... Do outro lado, tô jogando Monte Alto, a carta curta 10-0. Vai embora também, bora! 10-0 para a Boa Esperança. Roberto jogou a ponta. Ratinho vai no tiro. Ponto ficou de Jaboticabal. Miguel no ponto. Jogou bem o Miguel. Jogou a ponte. Agora jogou bem de novo. Quase que encosta no barulho. Mas isso no tiro. Vai no tiro. Pegar, ganhou a partida. Pegou. Agora vai ter a negra. Eu vou sair aqui do filmagem. A gente volta a filmar, tá, pessoal?